Pergunte ao irmão Soriano. a Bíblia responderá. É, eu tenho dúvidas relacionadas à devolução do dízimo. Como, quando, como e quanto fazer essa devolução do dízimo? Na verdade, irmã Zenir, você não deve ser preocupado sobre dízimo. Porque não é ensinamento do Novo Testamento, não é para cristãos. O dízimo é instruído para os israelitas e os uh, sacerdotes levitas são as pessoas que têm direito para tomar os dízimos do povo. Né? Povo israelita. Sete, cinco de Hebreus, vamos ler. E os que dentre os filhos de Levi recebem o sacerdócio, têm ordem, segundo a lei, de tomar os dízimos do povo, isto é, de seus irmãos, ainda que estes também tenham saído dos lombos de Abraão. Irmã Zenir, há doze tribos em Israel. Doze tribos. Um dos tribos em Israel, porque te Jacó, tem doze filhos. Cada filho é, representa um tribo: tribo de Ruben, a tribo de Levi, tribo de Judá, tribo de Gad, tribo de Acer, tribo de Naphtali, tal, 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 tal. Um dos tribus é chamado Tribo de Levi os filhos de Levi são feitos sacerdotes por Deus em Israel. eles não têm herança eles não têm terra para labrar a terra prometida são divididos para os onze tribos só. A tribo de Levi não tem herança, porque são feitos servidores no templo de Deus. Eles não devem labrar a terra, não devem criar animais, etc., como os 11 outros tribos podem fazer. Eles devem dedicar a si mesmos no templo e no tabernáculo. Por isso, eles não precisam de labrar terra. Para sustentar ou para manter as necessidades dos tribos de Levi, Deus mandou as onze tribos de compartilhar com tribo de Levi aos sacerdotes levitas, dízimo de todas as coisas que eles vai colher. Né? Agora, os dízimos, as pessoas que têm direito de receber, de acordo com a Bíblia, são os filhos de Levi que recebem o sacerdócio. Mas quando veio o tempo de nosso Senhor Jesus Cristo, o sacerdócio levita e passou, mudado. Vamos ler em 7, 12 de Hebreus. Pois, mudando-se o sacerdócio, necessariamente se faz também mudança da lei. É, de acordo com a explicação do apóstolo Paulo, mudando-se o sacerdócio, o sacerdócio levita, necessariamente se faz também mudança da lei. Cristo fez mudança na lei. Desde o sacerdócio levita, ele apresentou o sacerdócio da igreja, dos apóstolos. E também, mudando o sacerdócio levita, ele mudou também a lei. Desde a lei do dízimo até a lei de Cristo. A lei de Cristo na é no de... Segundo Coríntios 8, 3. Cada um contribua segundo o no seu coração, não com tristeza nem por constrangimento, porque Deus ama ao que dá com alegria. Porque dou-lhes testemunho de que, segundo as suas posses e ainda acima das suas posses, Deram voluntariamente. O que é ensinado por nosso Senhor Jesus Cristo é dar. Os membros da Igreja Verdadeira em tempo cristão devem dar voluntariamente. Não tem preço fixo. Apóstolo Paulo escreveu o mandamento de Cristo, disse. Cada um contribua segundo o propósito no seu coração. Não com tristeza, nem por constrangimento, porque Deus ama ao que dá com alegria. Por isso, em tempo cristão, não é dissemos, o mandamento não é díssimo. dar, contribuir voluntariamente. Deus ama ao que dá com alegria. Por isso, os primeiros cristãos deram voluntariamente. O apóstolo Paulo disse: Dou-lhes testemunho de que, segundo as suas posses, e ainda acima das suas posses, deram voluntariamente. Não é dízimo? Os pastores que é coletadíssimo, são enganadores, todos eles são anticristos. porque anticristo? Porque não é ensinamento de Cristo, o ensinamento de Cristo é dar voluntariamente. Por isso, o relato dos primeiros cristãos, ele está dando voluntariamente. Apóstolo Paulo é testemunha sobre isso. Ele disse, dou-lhes testemunho de que, segundo as suas posses, ainda acima das suas posses, deram voluntariamente. Não, irmão? O é para os israelitas, para os escribas e fariseus que observaram a lei de Moisés. Mas a lei de Moisés em nosso tempo não é válida. 13, 39 de Atos. Por meio dele, todo aquele que crê é justificado de todas as coisas, das quais não podiam ser justificados pela lei de Moisés. A lei de Moisés não pode salvar nós. Por meio de Cristo, por meio dele, Todo aquele que crê é justificado de todas as coisas, das quais não podiam ser justificado pela lei de Moisés. É, Odíssimo e a lei do sacerdócio levita é lei da Moisés. Agora não existe mais a lei da Moisés. 8, 13 de Hebreus. Dizendo, novo pacto. Ele tornou antiquado o primeiro. E o que se torna antiquado e envelhece, perto está de desaparecer. Desapareceu? Porque é escrita por Apóstolo Paulo dois mil anos atrás. Dois mil anos atrás ele escreveu. O que é antiquado e envelhece, perto está de desaparecer. Dois mil anos depois. Não está mais? O que? O Velho Pacto. Quando Deus disse um novo pacto, ele tornou antiquado o primeiro pacto. E o que se torna antiquado e envelhece, perto está de desaparecer. Dois mil anos atrás, dois mil anos depois, em nosso tempo, o Velho Pacto não está mais a lei de Moisés não está mais. A lei que nós devemos cumprir é a lei de Cristo. 6:2 de Gálatas. Vamos ler. Levai as cargas uns dos outros e assim cumprireis a lei de Cristo. Devemos cumprir a lei de Cristo é para todas as nações, não como a lei de Moisés que é focado somente para os israelitas. A lei de Cristo é para todas as nações, para o Brasil. Não é a lei da Moisés que carrega, ou lei da Díssimo, né? A lei de Cristo é para todas as nações, incluindo o Brasil. 28, 19 20 de Mateus. Portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações. Batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a observar todas, todas as, as, as coisas que eu vos tenho mandado. O que nós devemos cumprir? Todas as coisas que eu, disse o Senhor Jesus Cristo, eu vos tenho mandado, não há mandamento da Moisés. Mas há mandamento de Cristo. E Cristo não ensinou, aos cristãos. Ele deu mandamento pelos apóstolos, e os apóstolos escreveram as mandamentos de Cristo. Vamos ler 1437 de 1 Coríntios. Se alguém pensa que é profeta ou espiritual, reconheça que as coisas que vos escrevo, são mandamentos do Senhor. Dos primeiros cristãos, o apóstolo Paulo diz: reconheça que as coisas que vos escrevo são mandamentos do Senhor. O que os apóstolos escreveram são mandamentos do Senhor. Por isso, quando o apóstolo Paulo escreveu, cada um contribua. Segundo o propósito do seu coração. Ele escreveu isso porque isso é o mandamento de Cristo, não é o mandamento da Moisés. Por isso, irmã Zenir, não preocupa mais sobre Dízimo. é negócio dos pastores. Agora, porque Dízimo é, é um grande negócio dos pastores agora. Eles não têm capital, mas coletando, 10% <laughs> mais do que o banco do Brasil pede né Banco do Brasil pede só menos de um cada cada mês os pastores que não têm capital tá cobrando 10% cada domingo <laughs> né é um negócio lucrativo né mas não é em nosso tempo. Não é apropriado para nós. Para os cristãos, devemos seguir os mandamentos de Cristo, não o mandamento de Moisés, o mandamento de Cristo, nosso Senhor. Cada um contribua segundo o propósito do seu coração. Não com tristeza, nem por constrangimento, porque Deus ama ao que dá com alegria. É. Isso é a finança da igreja verdadeira que nosso Senhor Jesus Cristo ensinou. É claro para você irmã Zenir? Sim. Ficou claríssimo. Graças a Deus. Não preocupa sobre Dízimo. Deixar os pastores de Dízimo será preocupado perdíssimo, mas não você.